esperando. Ah? Emprega rimas é meu emprego, emprego. Deixa de falar, pode falar. Os caras de mim, riu. E agora eu insulto a do Bruno Mars. Segue! Salve, Ju! Três passos pra trás, pra todo mundo. Três passos pra trás, todo mundo. Três passos pra trás. Uou! É isso mesmo, tio! É! Ele queria jogar bola! Puta, na moral, foi tentar ser olheiro, mas tô vendo que você ver meio mal. E vou chegando, puta, agora vai além. Não é Naruto, mas cê é o Thiago Shippuden. Não sei, meu puta, agora é mano. Eu mostro pra você que esse é meu critério. Já que é Thiago Shippuden, eu faço igual Orochimaru. E meu truta te mata e depois ressuscito lá do cemitério. Tu não consegue, mano, não vai chegar. E nessa vida mota quem que vai te ensinar. Fazendo a rima, então é na moral. Você faz uma rima, mas você que manda muito mal. Então agora tu tá sem tem dó. Porque não é vermelho, cê não usa porque não ver melhor. E vou chegar na rima, então é na improvisação. Não ver melhor porque eu faço a rima, cê não passa a visão. E aí? Mata ele! Não. Pode crer. Pau no cu do Shippuden, aqui na... Olha só, de Shippuden, o argumento é o primeiro. Aí, mano, aí, não tem Shippuden no argumento, é vermelho original, aquele que te mata a todo momento. Então, não pensa nessa briga, é o bagulho que eu te falo que é sem intriga. Falou de Orochimaru, pode crer no proceder. Vermelho arde mais do que molho tare. E isso que pra mim que é japonês, é o bagulho que eu te mostro que você é o meu freguês. Você pintou aqui, meu mano, mas aqui você mostrou que você não foi insano. O bagulho é louco, eu não sou infeliz. Falei de molho tare, o gordão fica feliz. Ei, família, vamos para a votação. Barulho pra cima do Vota! Barulho pra cima do Vermelho! Vai lá não. Aí, rapaziada. Mano, eu quero ver um aqui, mano, pra bater de frente aqui, velho. Quem que tá apanhando aí? Vem aqui rimar, mano. Vem aqui rimar, mano. Chega na semifinal, tá ligado? Porra, mano. Vamos respeitar a rapaziada aí que tá na pegada, tio. Aí, 1-0 Mota, Vermelho recomeça, certo? Vai aqui, vai! Let's go back to the music, as always, a lot of new music. Yeah. Yep. E aí, mano, olha só. E aí, você não entendeu o pior que eu vou falar pra tu? Hoje o vermelho vai poder espancar esse otaku. Você entendeu que o bagulho não é muito esquisito? Depois da batalha vai lá assistir o anime comendo Doritos. Então não vem tirar comigo, amigão, que o bagulho é muito louco e você não peita na sessão. Porque meu verso aqui não é irreverente. Eu trago o freestyle misto e o rap que é muito quente. E falar, o misto quente tá ligado na levada. Eu sei que você curte a UX salada, mas o vermelho é X, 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 X. E você curte mesmo é o quê? Relax? Não. Eu tô relax na saga. Tá ligado que eu sei que essa rima boa não fraga. Sabe por quê, mano? Aqui você não prosa. Cortou o cabelo, o pudão ele fez uma tosa. É isso mesmo. Me chamou de otaku, agora que cê some. Já que cê é mina, então meu truta, ó, tome na sua cara, truta, que não vai chegar. Entendeu essa fita, meu truta? Vou te ensinar a raciocinar. Meu truta, agora na improvisação, tô sem o poodle mesmo e ser batizado por um pastor alemão. Eu vou chegar, ela vai chegar. Até seu cachorro da risada de você é o Xinhua, Hua, Hua. E cê não vai fazer a rima, tu. Eu mostro pra você, meu truta, no improvisado, que eu faço a rima
mano, agora que eu falo. Porque nessa fita cê não é cachorro, seu rap que é adestrado. Fazendo uma rima é verdadeira, não é adestrado. Meu truta sei que tá preso na coleira. Eu vou fazendo a rima, agora eu fito. E mato é você, porque você não foi salvo pelo apito. Barulho pra cima do vermelho! Barulho pra cima do Bota! Bota, segundo finalista!